E aí, conseguiu resolver? Não conseguiu? Então vem comigo que esse vídeo é para você. Vamos lá. Indo direto ao ponto, família. Que o aluno tem que se ligar aqui? Ele tem que entender o seguinte, que existe uma lei de formação. O que serve para um vai servir para todos. Olhando aqui do lado de fora, percebemos claramente que 65 é múltiplo de 13. Ou seja, se eu dividir 65 por 13, vai dar um valor exato. Então, eu já sei que 65 é múltiplo de 13 e se eu dividir 65 por 13, vai dar um valor exato. Quanto é que dá 65 dividido por 13? Vai dar 5. Opa! Que eu tenho que fazer com 5 para chegar no 20? Eu tenho que pegar o 5 e multiplicar por 4. Então, já descobri alguma coisa. Só que para validar essa lei de formação, esse critério tem que servir para todos. Então, olhando aqui o segundo caso, percebemos que 96 é múltiplo de 24. Ou seja, 96 dividido por 24 vai dar um número exato. 96 dividido por 24 vai dar 4. 4 vezes 4 vai dar quanto? 16. Opa! Validei a minha lei de formação. Com certeza vai servir para todos. 39 é múltiplo de 3. Opa! Se é múltiplo, eu já sei que 39 é divisível por 3. Então, 39 dividido por 3 vai dar quanto? 13. 13 vezes 4 vai dar quanto? 52. Aí, um abraço. Vou fazer a mesma coisa aqui para descobrir o número de dentro. 336 dividido por 48 vai dar 7. 7 vezes 4 vai dar quanto? 28. Então, 28 é o nosso gabarito. E aí, você acertou ou você errou? Esse vídeo te ajudou de alguma forma? Coloca aí nos comentários e deixa aí o seu likezinho. Insista, persista e não desista. Matemática é o quê? Para passar. Valeu, família. Um abraço.